o vento segue, ó. Vou até gravar sem o microfone pra pegar o barulho. Olha isso. Eu tenho que comprar uma coisinha pra comer e eu não sei como é que eu vou fazer. Vou ter que ir assim mesmo. Vou mostrar pra vocês como é o vento aqui. Vocês vão ver como é que funciona. Olha eu de cueca. Vocês vão ver como é que funciona o vento aqui em Vladivostok, gente. Não é brincadeira, não. A gente tem um apelido de chamar aqui de Vento Vostok. Mas eu preciso me alimentar. Passei a semana de estágio já do trabalho. Hoje é meu primeiro dia oficial no trabalho. Ai, meu pai, seja o que Deus quiser. Vamos lá. Vou comprar uma coisinha básica para comer e dar uma revisada nas coisas do trabalho. Foram bastante informações. Nossa. E aí eu tirei um pedacinho para dormir um pouco mais. Bom. Tô nesse clima aqui com vocês de vlogão, né? Ultimamente eu tô meio que vlogando. Mas porque não tá dando pra fazer mais coisa além do que isso, né? Então vai ser uma coisa meio vlog mesmo. Tá. Transferido. E eu tô tão cansado que eu tô com preguiça de comprar coisa pra fazer comida. Ser sincero pra vocês. Vou pegar meu casaco e vamos nessa aventura, gente, porque estilo jogos vorazes, viu? Vorazes. Gente, agora é um assunto nada a ver, né? Eu tava vendo como é o nome? Uma parada aí que teve de uma menina, de uma subcelebridade dessas aí. Que ela mandou o áudio falando do cabelo, da cor de outra mulher aí. Que é uma mulher até bem clara, né? Com a pele até parda, assim. Pelo menos eu vi um vídeo dessa pessoa com filtro, né? Porque tem toda essa confusão no Brasil com relação à cor. Não vou dizer que eu entendo muito bem dessas questões, não. Porque quando eu era... A minha base na escola foi, assim, estudar sobre cafuso, mulato, mameluco, pardo. Então eu estudei, né, a questão da miscigenação, mas aí tem mudado tanta coisa e muita pauta também. O Brasil gosta de adotar as pautas estadunidenses, né, onde a cor é vista de outra forma, tem outro contexto social lá, né. Então tô falando dentro de uma coisa que não é verdade absoluta, mas dentro de como eu entendo. Por exemplo, eu já falei em um vídeo meu que eu me via como pardo. Nossa, eu recebi mensagem até de alguns seguidores. Você pardo, você é negro. Eu não tenho problema nenhum em ser negro. Óbvio que não tem problema nenhum em ser negro. Mas assim, eu não sei se a qualificação, não, como é que eu posso falar? Não sei qual é a palavra para dar, mas eu não acho que a distinção que é usada nos Estados Unidos dá para se encaixar no Brasil. Mas aí é um contexto do qual não vou nem entrar em mérito. Mas qual é o ápice aí? O que é que eu quero falar? É que a mulher chamou a menina lá de cabelo duro, de neguinha, bem pejorativo, né? E é muito triste isso, imaginar, e ao mesmo tempo é muito comum fora da bolha da internet.
esses casos. Porque ainda que muita gente diga assim, não há racismo, não, é militância de internet, é exagero e pipipipopopó, vira e volta, aparecem casos assim. E há e muito ainda. É muito comum a gente ver, né? Aqui foram anos, na verdade, né, de construção histórica, onde essas coisas eram normais, onde eram normalizadas. Normais não, né? Onde eram normalizadas. Então, não é de impressionar. Casaco tá quebrando. Não é de impressionar ter. E é uma luta longa, né? É algo que eu acho que não vai tão cedo deixar de ser. Que doideira. É muita doideira ver essas coisas. Eu não sabia nem quem era essa pessoa, né? Que falou isso. Se vou quebrar no casaco já. Enfim. Mas de qualquer maneira, a internet é isso, gente, né? A internet é isso, não é? A internet tá... As pessoas estão... As pessoas estão começando a entender que nem tudo é brincadeira, não deve ser brincadeira. Спасибо. Давай. É isso. O vizinho, o vento que tá aí, ele tava se soltando pra ver. Resumindo, o que eu queria falar dessa questão é que assim, se você ainda tem esse pensamento, é mimimi, olha a criança tentando andar com o negócio na mão, como é difícil, ó, lutando contra o vento. Gente, né, resumindo, gente, não é chato, né, o mundo mudou e tinha que mudar mesmo, né, não é questão de chatice, é questão de que a gente tem que aprender essas coisas. Ajudei, a criança tava com o negócio só pra brincar contra o vento. Aí o vento foi mais forte do que ela. Achei que ela queria aquela placa que ele tava levando. Criança é uma coisa linda, se diverte até com esse negócio. Bom, com relação do mundo tá chato ou não, tem que tá chato mesmo. Porque essas coisas nunca foram chatas para as pessoas que não passavam, né? Mas pra quem passava, sempre foi incômodo, sempre foi humilhação, então é isso, gente. Mas a gente tem que aprender também a não transformar isso em pauta de internet só, vai levar uma pra vida, né? Gente do céu, vocês estão conseguindo ouvir o vento? A previsão do tempo sempre avisa quando vai chegar a sequia. A previsão avisa. Hoje não foi dado o recado que não podia sair, não. Mas quando é muito sério, eles avisam para não sair, porque às vezes quebra a árvore. Eu já postei uma história tem muito tempo já de uma carreta virada. Tem essa força, viu, gente, o vento. E é um caos, parou, já volta. Então é isso, aí a gente fica sem vontade de sair, porque sair é uma luta. E lutar contra a força de vento, mas vamos que vamos. A mulher vai entrar? Ajudar a menina. Ser cavalheiro, né? Bom, negócio no chão, valei, meu.
Eu vou pegar atum, nigiri. Kaique, foque no que você vai pegar. Pegar um viciozinho aqui meu. Comprar as coisas com luva. Horrível. Escorrega tudo da mão. Um viciozinho aqui, que é o nigiri. Da outra vez eu tava tão desatento que eu peguei errado. Eu peguei... Em vez de pegar atum, eu peguei patê. Eu não queria patê. Eu não quero patê. Eu quero atum. Mas eu não tô achando. Patê. Não tem atum. Yes. Tem. Ui, que gastura a luva nos dentes. Achei. Eu tenho milho verde em casa. Quanto é isso aqui? Que eu tô com desconto. Qual é a data disso? Então tá. Tem que ver se o dinheiro dá, né? Vou receber ainda, mas não chegou o momento. Vou pegar uma coisa que eu não deveria pegar, que é coca pequena, mas vou pegar. E pão. Preparo a misturinha, como, resolvo umas coisinhas e já trabalho. Tá. Eu vou pegar. Tem um pãozinho. Pega esse pão aqui. Bom, comprada as coisas. Eu sempre compro nessa máquina aqui, que eu mesmo faço minha compra. As crianças tudo olhando, eu filmando. Criança adora ver canal no YouTube. Aí vem aqui, na chat, a plato, sem a без paqueta, que é sem a bolsinha, bankovska carta e pagar. Aí eu mesmo pago. Eu não vou mostrar, eu tô pagando porque tem gente que é hacker, que eles pegam o... Ai, não saiu o bilhete. Enfim, o bilhete ficou trancado ali dentro, vai ficar ali dentro. Bom, agora eu vou pra casa e vou seguir a vida. Eu ia pegar a bolsa, só que... Pra que bolsa, né? Eu vou levar as coisas na mão mesmo. Tem um bolso gigante. Vou colocar tudo direitinho no bolso. E pros jogos vorazes, né? Que os jogos comecem, vamos lá. Vou sem luva mesmo. Nikita disse que não tá frio, só tava ventando. Deu uma trégua, senhor, obrigado. Agradecendo mesmo mais por fé do que achar que Deus vai parar o universo pra diminuir o vento pra eu comprar pão pra lanchar, né? Me poupe. Aí, ó, ventania, pra provar que eu sou Elis mortal, amado, agraciado por Deus por Elis mortal, e que o mundo não gira em torno nem de mim e nem da minha fé. Valeu.
esquerda se eu desequilibrei. Pessoa levar a queda gravando. A galera que gosta de fazer esses vídeos pra causar, pra dizer que é real, ia cair. Olha o alarme do carro disparando. Ia cair facinho. Só pra chamar a atenção. Ai, minha mão agora doeu. Eu botei a luva porque... Ai, ai, ai. É quando dá rajada de vento. Ai, ai. Pronto. Entrar em casa agora, só saio amanhã. Se tiver ventando, de táxi. Bem Angélica, vou de táxi. Ai. Esse vizinho que quando eu tava saindo abriu a porta, deixou eu passar, né? Ele é bem sério. Ele é casado, novinho, deve ter uns 24 anos. Casado. Ele é todo estiloso, tem todo tatuado no pescoço. Usa se veste assim um rapper, bem da hora. Ele tem um cachorrinho pequenininho também. Ele é todo sério, mas hoje o tempo tá tão doido que até ele ficou simpático. Ai, meu pai. A mulher dele também novinha. Falei 24, mas acho que é essa média, 24, 23 anos. Arriscaria dizer que tem uns 22. Nossa, inclusive eu tava conversando com um conhecido meu da FEFA. E a gente batendo um papo, tudo. Gente que eu conheci de 3, 4 anos atrás. Se rodar a cara 5 anos atrás. De repente ele falou bem assim: eu vi no Telegram, fulano tem 22 anos. Eu falei, você tem 22 anos? Tenho, é que eu pareço ser mais velho, né? Gente, ele parece 27 anos no Brasil, você daria. Ou seja, se ele tem 22, eu conheci com 18, 19. Rapaz, doideira aqui, viu? Olha o vento, o barulho. Bom, gente, então vou trabalhar, vou comer, vou trabalhar e vida que segue. E aí, galera, tudo bom? Vida de CLT. CLT que trabalha de madrugada. Acabei de terminar meu trabalho, 1 da manhã. Aí agora eu tô indo na ilha. Hoje eu vou dormir lá. Eu poderia ir de manhã cedo, mas eu tenho que resolver uma coisa com o Douglas. E aí eu vou pegar um táxi pra ir. Tenho roupa pra lavar, tenho algumas coisas pra resolver, falar a verdade. E eu tô num momento onde tá sendo crucial eu remir meu tempo, né? Organizar. E daí eu digo, vou pra ilha, porque eu já estando na ilha, sabe? Fica tudo bonitinho. Eu estando na ilha, eu resolvo minhas coisinhas. Eu tô tendo só BO, só tô vendo aqui uma coisa que eu não tô conseguindo. Eu não tô conseguindo encontrar. O endereço, às vezes, tá aqui da minha casa. Bom, no mais, eu falo com vocês depois e é isso. Vim aqui na ilha. Vim pegar só umas coisas no meu quarto. Au! E ir embora, né? Vim aqui só pegar a minha câmera, na verdade. Aí eu vou ter que pegar uma toalha, peguei uma aguinha que eu deixo aqui, peguei o sabão, peguei detergente. E tô indo pra casa, no centro. Preciso urgentemente
morar perto do centro, né? Que eu moro longe do centro da cidade. Mas eu vou ser sincero pra vocês uma coisa, sabe? Eu até penso em voltar a morar na ilha. Ficar na morada estudantil só. Já é perto da universidade. Eu ia economizar, sabe quanto? Vamos dizer assim, por mês. Eu pago 19 mil de rublos de aluguel, que é dividido, né? 3.500 que é comunal, que é água, luz e essa safadeza toda. 700 de internet. Vamos dizer que eu gaste... Eu ia falar que nem paulista. Eu gasto, enfim, os amigos aqui, quase tudo de São Paulo. 23 mil rublos eu ia economizar. Os 25 mil rublos, vamos botar assim. 23. É um dinheiro bom demais. Nossa, 23 mil rublos. Eu compraria um monte de coisa, compraria mais comida, não precisaria cozinhar. Poderia comer todo dia aqui na Stalover, né? No refeitório. Mas eu vou ser sincero. Ai, é tão... O conforto de morar numa casa é tão bom. E eu julgava bastante os brasileiros que moravam aqui antes. Falava que era bobagem, é povo bobo, só porque tem dinheiro gastando. Meu pai, como era idiota, julgando o povo. Hoje eu entendo eles total. Você tá ali no seu quarto à vontade. Quer cozinhar uma coisa, você cozinha. Faz sua comidinha. Ai, tá doendo minha mão. Frio. Bom, aí eu fico pensando, eu penso muito, né? Com relação a isso. É o que me mantém tá lá alugado. Nossa, eu tô horrível hoje. Essa touca é feia, não, podre. Enfim. E aí eu fico nesse impasse, né? Faço o quê? Ó, a garrafa, carro do frio, e diminuindo do tamanho, ó, apertando. Doideira, gente. Bom, a água tá morna. Gente, o quarto da universidade é tão quente que a água tava mais do que temperatura ambiente. Tava meio quentinho. Ó, é russo, não respeita o frio não, ó. Aí, tá vendo? Sem touca. Mas ele tá com segunda pele. Ele não tá só com essa calça fina não, mas mesmo assim. Ah, enfim, ele é russo, ele pode. Tá acostumado. Então, recapitulando. Eu penso... Não tem a frase, eu penso, logo existo. Pra mim, eu penso, logo desisto. Quando eu penso em vir morar aqui... Tô trabalhando, como falei, focado, mesmo pagando minhas contas, tudo, e ficando com quase nenhum dinheiro. Tô mantendo meu espaço de trabalho, meu quarto onde eu posso ter minha privacidade. Além da privacidade, tenho minha cozinha, posso fazer minha comida. Na ilha a cozinha é comunitária, você pega tudo que vai cozinhar e leva pra cozinha pra... Nossa, é um saco cozinhar aí na ilha. Já tenho preguiça de fazer em casa, imagina aqui. Mas eu não sei. É algo que eu tô estudando ainda, né? Talvez em fevereiro eu volte a morar aí na ilha. Mas se eu encontrar uma casa mais barata no centro, vai ser difícil. Mais uma que pode equiparar com a que eu tô, vai ser da hora. Bom, agora eu vou pegar o ônibus, ir pra casa. Eu posso pegar desse lado. Eu acho que não vai ter muita gente, mas eu vou fazer como sempre. Vou pro outro lado. Vou pegar lá do outro lado, que aí eu tenho certeza que eu vou sentado. E é isso. Comer alguma coisinha. Dormi pouquíssimo. Acho que eu dormi o que? 2 horinhas. E vou ver se eu durmo um pouco mais. E
no mais não tem muito o que falar não. Bom, agora tá no momento onde tá bem diferente aqui. Tanto a questão da natureza, né? O clima em si em geral. O mar já começou a congelar. Então eu vou tirar um dia quando eu estiver mais confortável pra eu filmar pra vocês. Filmar pra vocês o mar congelado. Vocês verem como é bonitinho. E vocês que são novos no canal, começarem a ter uma noção mais da Rússia fria, né? Porque a Rússia do verão vocês já conhecem, vocês viram bastante no meu canal. A do outono, agora a fria. Hoje tá fazendo 8 graus, com sensação térmica de menos 14. E assim, eu saí atrasado, né? Que eu tive insônia hoje. Comecei a pensar. Aí quando eu começo com meus pensamentos acelerados a pensar muito, eu não consigo dormir, aí eu não dormi. Quando deu umas 5 e pouca da manhã, eu tirei, sei lá, 40 minutos de cochilo, 1 hora de cochilo. Mas aquele sono bem leve, sabe? Um sono que você tá meio acordado. E aí, saí rápido. E eu tenho muita mania de, porque em casa sempre tá quentinho, de eu não olhar a temperatura como tá e chegar na rua ter a dimensão do frio que tá fazendo. Então é um erro que eu vou parar de cometer. Eu prometo pra mim mesmo a partir de hoje. Porque aí você sai sem luva e, gente, tem uma dor na mão. Aqui, ó, não sei se vai dar pra ver. A mão tá um pouco vermelha, um pouco rosada. Que é uma dor, as unhas corrou. Uma dor. Mas repito, eu sou um papagaio repetindo isso. É muito sol. Olha o sol lá no fundo. Vladivostok é uma das cidades mais ensolaradas da Rússia. Então você tá com menos 14 de sensação e você ter sol, nem se compara a você tá num local como São Petersburgo e tá sentindo menos 14 com clima ruim pra baixo, nublado, entendeu? Então esse é um ponto extremamente positivo. Bom, esperando agora qualquer ônibus que passa aqui, que aí me leva pro final de linha. No final de linha eu vou pegar o 77, que é o ônibus que vai direto, mais próximo possível da minha casa. E hoje o que eu tenho para fazer em casa é fazer uma parte do trabalho que tá atrasada. Como eu estudo, alguns dias eu tenho aula 2 vezes por semana. Eu falto algumas horas de aula no trabalho, foi meu acordo que eu fiz, e depois eu compenso. E aí eu escolhi compensar no final de semana, porque eu trabalho até 1 da manhã e compensar depois do trabalho já sou difícil de dormir, vai virar uma bola de neve. Então eu resolvi fazer isso. Eu compenso, vou compensar no sábado e no domingo, ou então só no sábado. Mas eles me deixam bem à vontade para eu organizar da maneira que eu posso. Eles são bem prestativos. E é isso, gente. Bom, no mais, o menino tá ali morrendo de frio, o bichinho. Vou botar aqui. Também tá com tênis inapropriado. Eu também tô com tênis inapropriado. Só que como eu tava dentro de um local quente, eu tô bem confortável até agora, né? Só a mão que tá pegando mesmo. Ah, acho que vocês devem ver minha calça e pensar, Kaique, essa calça você não fica com frio não? Olha a minha calça, gente. Eu não tenho frio nas pernas, gente. Perna é algo que... Ó, meu ônibus.
Perna é algo que eu não tenho frio, assim. Então... Então consigo levar de boa. Ai. Menino morrendo de frio ali, ó. Então, como eu tava falando, né? Perna eu levo de boa. Não fico com esse frio, não fico desse jeito assim, não. Mas mão... Nossa. E eu preciso comprar meu sapato de frio, que eu não tenho mais. Eu tô pensando em comprar um estilo uma bota. Uma vibe meio I Love Rock and Roll. Meio pop. Mas saiu comprar uma bota com a parte de baixo, né? O material de baixo, um salto um pouco alto, porque aí afasta o pé, a palma do pé do chão. E uma pro frio mesmo. E um casaco que eu quero muito comprar. Mas olha o gelo já, ó. E é isso. Mas também não tô pensando em comprar roupa de frio, não. Só isso. Um casaco que eu já quero. Talvez uma calça nova. E um casaco. O sapato vai ser uma bota, né? Como eu já falei. Vamos ver. Ai, gente. Bom. E já vejo vocês. Até já. Bom, quero mostrar pra vocês um pouquinho dentro do ônibus aqui. Que legal. Ó, esse ônibus, ele tá todo decorado. Aí tem história de personagens importantes, né, do período da guerra, da Segunda Guerra Mundial. Tem figuras, né? Tanto figura política, quanto figura histórica, quanto muita simbologia do período soviético. E é bem da hora. Esse ônibus é um dos ônibus modernos. Tem uns bem antigos, pequenininhos, mas esse é bem bonitinho, ó. E sempre com aquela telinha, ó. E aí na tela, na televisão do ônibus, tem propaganda. Mas além de propaganda, fica passando fatos interessantes. Fica passando muito horóscopo. E uma coisa que eu não sei se vocês sabem, mas aqui na Rússia é bem famoso o calendário chinês. Tipo, o ano novo, esse ano, pelo que eu vi, é o ano da cobra. E eu sei porque os calendários têm coisa de cobra, pelúcia do animal que vende. Então quando é cavalo, aí é cavalo. Enfim, eles seguem isso do ano novo chinês. E a questão do horóscopo são duas coisas extremamente fortes. Bom, vou me preparar para descer, que eu desço já já. Eu tô sozinho no ônibus, que eu tô indo pro final de linha, ó. Na verdade, essa decoração foi a decoração do Dia da Vitória, que é onde eles comemoram a vitória em cima do nazismo, né? Da Rússia contra o nazismo. E aí eles decoraram e ficou decorado. Tem muito o que explicar, não. Até porque já é muito da cultura deles estarem sempre cultuando essa questão patriótica. Então eles pintam o ônibus, decoram e fica aí decorado por vida.
vocês olhem o meu cartão. Aqui é o cartão de ônibus de Vladivostok, com a famosa ponte. E aí paga mais barato. Ai, tá saindo um ônibus ali. Deve ser o meu, que eu vou perder. Acho que é o meu. Não, é o 15. É o 15 menos mal. Ó. Aí, aqui é o final de linha. Mais um outro ônibus saindo, é o 15. O outro tá com cara de ser 15. O que eu quero pegar agora é esse aqui, ó. O 77. Ui. Ó. Essa parada aqui se chama Oceanarium, porque é o oceanário ali. Nossa, eu tô gravando, eu tô me sentindo na Disney, só pode. Na frente dos ônibus, tô lindo. Bom, tem algum ônibus indo. Eu não sei se é o 77, outro 15. Tá ruim de 77. Gente, o que eu tô surpreso é a questão do aquecimento global. Era pra estar com neve já. Quando eu cheguei aqui, essa época já nevava. Tinha muito gelo. Ah, Kaique, mas tá menos 15. Tá, mas não tá frio como costumava ser. Estranho, né? Estranho e ruim, né? Por causa dos impactos ambientais. Bom, esperar agora meu ônibus, que é aquele ali, o último, ó, desses três é o último. Aquele ali vai pro centro, só que eu moro depois do centro. Então, em vez de pegar dois, embora eu tô com vontade de comer uma besteira, eu tava pensando em comer, eu vou comer Vkusnitochka, McDonald's mesmo. Mas eu tava com vontade de talvez um shawarma. Ah, mas ir no centro pra pegar outro ônibus pra casa. Embora tenha shawarma, né, perto de casa, mas sei não. Bom, é isso, gente, né? Bati um papinho aqui um pouco com vocês. Mais tarde qualquer coisa eu gravo mais. E vamos que vamos.